É final, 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 final. Final. Tchau. Bicho, será que eu consigo chegar lá? Não, não vou fazer duas missões, não. É muito fácil, né? Puta merda, pegou na trave, velho. Caramba, mano. Que falta é essa, hein? Pra mim, isso não foi falta, não. Tipo, tirando também, hein? Puxa, hein? Ah, tu vai ficar agora puto daí de grana. Ei! Fazer o bagulho aí tapado. Deixa eu fazer um gol de cabeça com o goleirão. Ui! Ai, toma no zóio, Luiz. Tocar pro Bader. O Bader, será que vai tocar pro Cavani? Puta vida, Cavani. O Bader não pegou pra você fazer, cara. Você vai e não faz. Chegando pra ele colocar o Neymar. Será que agora vem ele? Nossa, meu goleiro faz esse gol, hein? Nossa, mano. Ele precisa, os caras pegar a bola e dar um bico lá pro gol. Ufa. Caramba, casguei. Vou fazer essa substituição aqui. Vou colocar o Messi. Firmino. Vou colocar o Firmino. E o meu principal, o Neymar, né? Vou colocar o Neymar. Vou colocar o time. Defesa. Moderado. Vambora. Já começou o Neymar. Não quero fazer gol com o Messi, não, mano. Lateral. Caramba, hein? Se ele consegue pegar essa bola no peito, era gol na caixa. Vai dar falta ali, só pode. Pinto a mãe. Só tem que cuidar pra não levar um gol. Se levar um gol, perco o título. É verdade, mano. É final, velho. Ia dando bobeira aqui. Não, mano. Tem que fazer gol aí. Seja feio, bonito. Tem que fazer o gol. Mas também tão fácil também, não. Caraca. Valeu, Firmino. Agora vamos ver como foi. Bem no canto, praticamente. Fazer só mais um, vai ficar mais cegado.
Tô lascado. Hakuna Matata. Ah, mestre, de novo, zerou a cara, velho. Só praticamente. Boa, Neymar. Esse aqui tava impedido, mano, não vi. Ah, não. Sei lá, velho. Agora fica mais com a bola, mais do toque. Cuidado. Será que eu consigo fazer um gol cruzando a área, hein? Ei, mano. Se sai esse gol, mano. Olha que cruzamento mais louco, velho. Caraca, velho. Se esse gol sai do pé do Messi. Desgrama, hein? Caraca, velho. Quase foi um golaço, velho. Opa, campeão, né? Boa. Esse cara tem que entrar pra resolver, hein? Neymar, Messi, o Roberto Firmino. Vencedores da Copa Elite. Guarda aí, guarda. Agora o bambu vai gemer.